Fala aí, galerinha do canal Jefão TV, eu sou Jefferson Diamante, dono do canal. E nesse vídeo eu vim trazer conteúdo de reality show para vocês. Mas antes de começar o vídeo, galera, peço a vocês que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like. O seu like e sua inscrição ajuda bastante o canal Jefão TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E agora, sem enrolação, vamos para o vídeo, galera. O paredão dessa semana está sendo formado por César, Domitila Barros, Larissa e Ricardo. Confira como foi o discurso de Tadeu Schmidt para a eliminação da Larissa. Lá na casa, acabar com essa expectativa e contar para eles quem vai deixar a competição. Muito bem, chegou a hora. Quando eu terminar, seremos 12. Domitila e Black, quem diria? Entraram juntos, não deram certo, se distanciaram para se encontrar lá na frente e dar muito certo. E ficarem muito mais próximos do que quando usavam luvas. Agora vivem, inclusive, a mesma realidade de paredão. Vivem o dia da marmota, a história se repetindo, se repetindo, se repetindo e sempre voltando ao paredão. Domitila ainda por cima numa sequência sem pausa que ainda teve um quarto branco no meio. Um dia o final dessa história muda. Será que é hoje? Para Larissa é o oposto. Uma história totalmente nova. A desagradável novidade de se ver a um passo da rua. E para o Ricardo, é o paredão mais bizarro. Ele tinha tudo para nem estar aí. No entanto, na mesma semana em que venceu a prova do líder, corre o risco de ser eliminado. Imagina sair do jogo nessas condições. Quatro pessoas no paredão, é muita gente. Difícil falar das quatro, o que as quatro mereciam ouvir. Quatro pessoas que são orgulho de suas famílias. Quatro histórias de quem se dedicou aos estudos para subir na vida. De quem teve que lutar desde cedo. A professora que começou a trabalhar aos 13 anos. A menina que aos 13 saiu de casa para financiar os estudos. O enfermeiro que dedica a vida aos recém-nascidos. O biomédico apaixonado pelos idosos. Aqui são apenas gladiadores. A pessoa que sai hoje teve seu momento de destaque. Pelo seu jeito, pelas atitudes que tomou, essa pessoa chegou a ser aplaudida. Pintou como craque do jogo. Mas o BBB é dinâmico. As coisas mudam a qualquer momento. Quem está em alta hoje, amanhã está em baixa. Quem está escondido, de repente aparece. Quem estava para desabrochar, prefere fugir. Se você quer chutar o balde, chuta logo. Depois pode ser que não tenha mais balde para você chutar. Na hora de falar, tem que falar. Pega mal ficar se escondendo. A pessoa que sai hoje não deixou de falar o que queria. Ela fala mesmo. Talvez não saiba ouvir direito, mas falar, ela fala. Tem personalidade. Defende aquilo em que acredita até o fim. Isso é ótimo. Só que tudo depende também do momento. Se o paredão te pega quando você não está mais no seu melhor momento, se você não fez as melhores escolhas, e aí temos um paredão quádruplo, três de um time e uma do outro, dá para dizer que alguém leva vantagem com isso? Quem? A verdade é que, por mais que se jogue em grupo, quem vai para o paredão é o indivíduo. E eu nem falo mais, eu não falo mais nada sobre os grupos. Agora eu apenas acompanho o placar das eliminações de adversários. Deserto 5, fundo do mar 4. Quem sai hoje é você, Larissa.
Fala, galerinha, vocês gostaram do discurso do Adolf Schmidt na eliminação dessa semana? Comente aí, eu estarei lendo todos os comentários respondendo. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like e a sua inscrição ajuda bastante o canal Jeffon TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado!